ventilação tudo aqui. É, vai que ela colocou, o cara colocou as espoletas aqui dentro pra ela e ela não sabe e lacrou tudo, né? Aí na hora que eu coloco ali, o fogo aquece a espoleta, detona tudo o quartel aqui. Pode em cima dela ou não precisa? Pode andar. Fogo num papelzinho e joga aí. Ótimo, bem.